Aí, rapaziada, começando aí pra vocês aí mais um vídeo. Estamos aqui hoje no a cidade de Trindade, pesqueira Engenho Velho. Já deixamos umas boias armadas. Pra variar, vai ter na nossa boia pão, né? E é a marca registrada aí do canal. O tempo tá meio nublado. Não tá subindo muito, já deixamos as varas armadas aqui. Pra gente tentar na cevadeira, na antena. O Ginaldo falou que é muito bom aqui na antena. Fizemos uma pescaria ontem sensacional, rapaziada. Só de antena, só de antena. E acho que foi meio período. Foi meio período, não foi? Foi 2 horas e pouquinho de pesca. Briga, né, mano? Nossa. E esquentado aqui dentro do dedo já. Saiu tomando limpo. Top na fisgada. Na fisgada já saiu tomando limpo já. Nossa, esse fisgou bem. Nossa! Aí, rapaziada, primeiro do dia. Boiapão. Era pra ser um dublê. Explodiu no outro boiapão aqui também. Coloquei um pão inteiro. Um belo exemplar aí pra gente tá começando o nosso dia. Soltar e em busca de mais, hein? Oi, rapaziada, tô apenas começando, vamos lá. Fala, galera. Eu acho, tenho quase certeza que é um verde. Estreando a varinha com verde, hein? Veio manhozinho, devagar, chegou aqui, subiu um pouquinho, depois já foi de novo. Ladrilho? E aí, galera, esse aqui, ó, verdinho, estreando a vara, bonitão o bicho, deu trabalho pra vir, quer dizer, veio rapidinho, né, mas quando chegou aqui, só mostrou a cara e voltou de novo. Isso aí, é lindo, estreando aqui, vamos pôr a vara lá no, na água e pegar mais. Olha aí, gordura, você é louco. Vamos lá, vamos pegar mais. Bora bater uma na antena, hein? Tava conversando com o Reginaldo, não tô conseguindo arremessar porque aqui tá muito próximo do alambrado. Aí eu fiz um chicotinho de máximo 1,5 m. Rosquei ele no copinho mesmo e arremessei lá. Levou, foi tudo. Não explodiu, só sugou e levou embora. Não sei se é um peixe muito bom não, mas tá pesadinho. Não brigou nada, tá vindo a favor. Chegando aí pra ver. Louco pra pegar um verdinho que eu tô. Marta ele veio já tirou assim. Dela. O verde veio assim. Olha lá. O bedão. Senhora, cara. Boinha, boião, rapaziada. Raçãozinha do Claudio Omar. Raçãozinha de alho. Coloquei a ração e uma miçanga vermelha. Porque o arremesso é muito longo. Então se perder a ração, tem uma garantia. Dando aí quem quiser as ração também já está disponível. Ração, as massas. A gente já está entregando tudo. Desidratada. Várias lumes. O que precisar a gente está tendo aí. Dublezão aqui no Engenho Velho. Top Cast Pro, rapaziada, na cevadeira. Eu vou te falar uma coisa, hein? Meu pai do céu, como arremessa. Tô usando a boia gigante da Barão, 65 gramas. Nossa.
rapaziada. Belo exemplar aí. Na antena, primeiro arremesso. Chicotinho curtinho. Um bom peixe, hein? Brigou demais. Brigou só na beirada, que eu não gosto quando briga assim. Gosto mais quando briga no meião, você tem mais segurança com o peixe. Na beirada dá um medo dele dar uma cabeçada e escapar. Mas um belo peixe, hein? Soltar ele ali. Tirar esse monstro aí que tá chegando aí. Soltar ele aí mesmo. Soltar aqui mesmo? Ah, rapaziada. Peixinho do Reginaldo aí. Soltar ele lá e vamos atrás demais. Rapaziada, eu vou mostrar pra vocês o esqueminha que eu tô usando. Bolinha de futebol, ó. Meitozinho 9. Eu coloco a raçalzinha especial Douglas de alho do Claudio Amaro. A distância que eu tô usando. Palminho. Que eles gostam muito, cara. De sanga vermelha. A gigante da Barão. E o chicote eu tô usando em 1,5 metros mais ou menos aí. Porque não dá pra usar um chicote muito grande por causa do alambrado aqui atrás. Mas a galera que pesca, se você pescar lá ou nessa lateral, igual os meninos tá ali, ideal é chicote de 3 metros, 3,5 metros aí. Dá bastante ação. Valeu. Aí pessoal, mais um no mesmo sistema lá. Boinha boião. A única coisa que eu fiz agora é deixar a miçanguinha 4 dedos só pra baixo com a ração. Começaram a responder bem na ceva agora. É forte, voltou lá no meio de novo. Não escapa mais. Ai, rapaziada. Bonitão, velho. Você é louco, você brigou pesado, hein? Tá maluco, velho. Que lindo, velho. Gordo, ó. Dá um tibonzinho nele aqui. Aí, pessoal, vamos colocar a raçãozinha de novo, fazer uma arremessa aí, vamos ver se a gente pega outro. Valeu. Mudei o sistema agora, coloquei 3 EVAzinho clarinho na linha, deixei 3 dedinhos para baixo, uma bolinha de futebol vermelha da Barão e a raçãozinha do Claudio Omar. Foi no primeiro arremesso. O Maurício já perdeu uns 2, 3 na antena e eu tô sem antena. Falei, bom, vou fazer um trenzinho pra ver se dá certo. Sensacional. Mas bateu que levou tudo. Tinha comentado com o Maurício, quando ele chegou aqui de manhã tava muito nublado. Falei, Maurício, o peixe não vai subir. O Maurício falou, louco, mas tá propício. Falei, cara, aqui é diferente. Sobe quando o sol tá estralando. Foi batata. Um sol pra cada um, uma copada ferve. Top Cast Pro. Sensacional para pesca de cevadeira. Já tinha feito a gravação lá em São José do Rio Pardo, no anzol de ouro, com a Spear XT, a cevadeira. Espetáculo também. Fazer as pesqueiras de Goiás aqui na pesca, superfície assim é algo incrível, né? A gente armou umas varinhas do lado aqui na boiapão. Não tá muito ativo. A gente tá aqui com uma varinha cada um. É um arremesso, a gente às vezes erra a fisgada, corta e tal, mas sempre tá, a ação é muito frequente. Show de bola demais. O pessoal aí vai estar passando meu telefone aí embaixo, meu WhatsApp. Se quiser adquirir sua vara Lumes aí também, pode entrar em contato comigo aí. Um negócio bom pra vocês aí.
você pegar um peixe igual o outro. Olha! Esse tem uma sorte, né, velho? O branco fica demais, velho. Puxa ele com a mão assim, ó. Nossa, soltou? Quebrou? Quebrou. Levou meu trenzinho, pô, tanzolzinho lá. Vou montar o mesmo esquema. Antes de eu arremessar, eu volto pra mostrar pra vocês. Fala, rapaziada, tô interrompendo aí a pescaria que vocês estão assistindo pra passar um recado bem bacana pra vocês. Tô com um projeto novo, um projeto que tá se iniciando. Em breve eu vou estar montando um site de alguns produtos que eu utilizo nas minhas pescarias. Acho que muita gente já sabe. As iscas desidratadas do Claudio Omar Iscas Vivas, eu já tô distribuindo pra todo o Brasil. É só entrar em contato comigo pelo WhatsApp, né, pelo meu telefone que vai estar passando aqui embaixo. Já estou despachando já há algum tempo. Agora, as massas do Claudio Omar que a gente estava usando, ó, tem massa de sangue de boi, massa de queijo, massa de goiaba, tem massa de alho, uma infinidade de massa. Tem as bisnaguinhas, estilo mafiche, de vários sabores também que a gente já está distribuindo, tá? Rações do Léo Aperto Play, essa ração aqui tem tanto ela quanto a ração do Claudio Omar. Se você comprar um combo, tem uma promoção bem bacana. É só entrar em contato comigo pelo WhatsApp. As novas sensações das minhas pescarias, que tá pegando muito peixe também, ó. As Big Fish turbinada, tem de queijo, tem da vermelha. A galera que pesca em torneio, cara, isso aqui é sensacional, pega peixe demais. Olha, ó, show de bola. E eu tenho também a amarela, tá? Eu tenho elas tanto em 250 gramas como de 500 gramas. As rações também do Claudio Omar, ó, tem o P40, ração de alho. Cara, essa ração de alho é espetáculo, tá? Tem o milho verde. Tenho Special Dog, tá? Cara, e muitas, entre outras rações, tanto do Léo, tem todos os sabores, do Claudio Omar também tem outros sabores. Tem umas de frutas. Vou ter também camisa Lumes, boné Lumes, vara Lumes, ó, todos os lançamentos, ó. Topcast Pro Nova, a Tamba Carbon, a feminina, Spider XT, a Craze Edge, né, que é uma vara sensacional, uma vara de ação muito rápida. As varas, galera, para São Paulo, tá? Eu tô dando frete grátis. Para fora de São Paulo, eu pago 50%, tá? E você me faz a cotação do valor da sua compra, né? E me passa o seu CEP, eu faço a cotação para vocês. Agora, camisa Lumes, boné, as massas, as Big Fish, as rações do Léo, as rações do Claudio Omar, por enquanto eu não tô dando frete grátis e nem 50%, né? Pagando 50%. Mas as varas, por enquanto, eu consigo estar fazendo isso aí para vocês. Isso é só um começo. Em breve eu vou estar com o site no ar aí, vai ficar muito mais fácil para vocês, tá? E tô fechando parceria aí com outros produtos. Mas eu, por enquanto, eu só quero trabalhar com produtos que eu utilizo no dia a dia da minha pescaria, para mim vender algo para vocês, que algo que eu use, que eu saiba falar para vocês o que eu tô vendendo, entendeu? Espero que vocês gostem. Quem quiser, é só entrar em contato aí comigo pelo WhatsApp e a gente passa um orçamento, a gente conversa, tira dúvidas, o que for melhor para vocês, beleza? Vamos voltar lá para a pescaria, a gente já perdeu bastante tempo aqui. Valeu. Pessoal, vou mostrar para vocês como que eu tô fazendo, ó. Trenzinho, ó, mas bem na superfície mesmo, tá vendo? Fica assim, ó, fica bem tipo um maiozinho. Aí eu coloco a miçanguinha vermelha, tô usando aqui boias barão, eu tô usando a bolinha de futebol vermelhinha. Aí eu solto a miçanga na linha. Raçãozinha do Claudio Omar, tô usando a Special Dog e a Special Dog de alho. Agora eu vou usar a tradicionalzinha. Aí fica a raçãozinha e a miçanguinha por cima no trenzinho. Chicote, como eu falei pra vocês, tô usando um metro e meio, mais ou menos, por causa do alambrado aqui, que é difícil. Mas tá dando bastante resultado. Fazer a remessa, daqui a pouco a gente volta. Valeu. Saiu mais uma anteninha. Tava tentando no palminho, não deu muito resultado. Acabei de dar uma primeira remessa com essa anteninha aqui. Essa antena que eu achei, uma vez tava pescando no fantasma.
Aí estourou de alguém, ela ficou boiando, eu peguei. Ficou tempo na caixa, tempo. Aí ontem, como perdemos muita antena ontem e hoje também, aí eu falei, ah, vai ter que ser essa daqui mesmo. Bateu. Primeiro arremesso, ela funcionou. Pescando com a varinha Preso e o Ed, a nova da Lumis. Achei ela sensacional pra cevadeira, rapaziada. Quem gosta. Usava bastante a Power Carbon. Achei ela muito parecida, a ação dela, achei até um pouco mais rápida ainda. Uma caída? Fiz um arremesso, coloquei a vara ali no banco para ajudar o Maurício. Só vi o boião deitando. Rapaziada, a anteninha que eu falei pra vocês. Pode. Anteninha achada, hein? Salvando a pescaria minha hoje. Porque, olha, acabou tudo as antenas. Olha que brancão bonito. O Reginaldo tava falando, esses brancos eles dão um trabalho pra tirar d'água. Brigam demais. É um peixe muito grande, mas briga muito, muito. Vou soltar ele ali que ele cansou. Cansou nada. Está tudo vapor ainda. Valeu, rapaziada. Vamos atrás demais. Rapaziada do céu, que pancada que deu essa aqui. Começou a ventar muito agora. Até achei que ia estragar a pescaria de antena. Pelo contrário. Nossa. Perdi dois, peguei, fisgou, depois deu uma, já escapou. Agora esse aqui parece que engatou. Mas o vento melhorou bastante. Achamos até que ia dar uma estragada na pescaria, mas estragou não. Tá, a ação tá muito rápida. Você joga, não demora muito, ele bate na antena. Provavelmente é mais um desses brancão que a gente tá tirando ele. Ele briga demais, não é muito grande. Mas tem uma força muito grande. Nossa. Nossa, onde vai parar, filho? Cara, que briga, velho. Nossa, você é louco. Dá antena ainda, dá medo de forçar um pouquinho. Tá escapando bastante peixe. Céu da boca do bicho. Pena já era. Estourou até a miçanga. É, rapaziada, estourou mais uma. Tô usando essa daqui. Abriu o anzol. Agora deu uma parada no vento. Diminuiu bastante a ação. Tava ventando, tava subindo peixe que nem louco ali. Aí deu uma parada no vento, deu uma abafada geral mesmo. Aí troquei a antena, coloquei uma empanadinha inteira. Deu um arremesso lá no meio. Engatei um aí, vamos ver se é um peixinho bom aí. O peixe briga demais. Já puderam acompanhar aí alguns que a gente tirou hoje. Tem uns brancão aqui que eles brigam muito, mas não é aquela briga gostosa lá no meio, lá que você vai e deixa ele tomar linha de volta, ele briga muito na beirada aqui, e acaba ficando uma briga meio chata, porque quem pesca de antena, sabe como que é, brigar na beirada assim, ele acaba dando umas cabeçadas e solta. Pesqueira aqui, rapaziada, coisa mais linda do mundo, cara. Nossa, fantástico o lugar, cara. Tinha bastante gente hoje, lotado, bem dizer, todo quiosque tinha pescador hoje. O pessoal até falou que geralmente dia de semana não tem bastante gente, mas hoje tinha, né? Cara, ele não se entrega, véio, não se entrega, que briga, véio, que briga. É uns brancão, cara, diferente.
O Ginaldo falou que eles são bem mais fortes mesmo. Só perde pros verdes, né? Que os verdes é algo descomunal, igual o Reginaldo fala. Mas briga muito esse peixe aqui. Aí, rapaziada, o beicinho dele na antena empanadinha. Não é um peixe muito grande, mas brigou demais, cara. Vou soltar ele aqui. Sem farpa, sai facinho. Peixinho pequenininho, hein? Vou soltar em busca de mais ainda, que ainda dá tempo. Foi. Fala, rapaziada. Depois desse peixe aí que vocês puderam acompanhar aí, soltura dele, bateu o último na antena. A gente vai estar finalizando por aqui essa pescaria de hoje. Vocês podem estar achando meio estranho eu estar finalizando o vídeo aí do canal do Rota Ficha aí, só que o Reginaldo estava com nós hoje. Tava ele fazendo a pescaria. Logo ali tá o Reino de, e o Léo gravando pro canal do Léo, do Aperto Play. Vocês também podem estar acompanhando o conteúdo que eles estão gravando lá. E o Reginaldo acabou tendo um imprevisto, ele tava com muita dor nas costas e teve que ir embora mais cedo. Eu fiquei para tentar mostrar mais alguma coisa para vocês aí, mais algum peixe, mais algum conteúdo. E a gente vai ficando por aqui então, rapaziada. Esse pesqueiro que a gente tá hoje é o Engenho Velho, localizado na cidade de Trindade, estado aqui de Goiás. Pesqueiro maravilhoso. Tá eu e minha esposa aqui, que ela tá do outro lado da câmera, Angélica. E aqui é um lugar que você pode trazer sua família sossegado, porque você paga uma taxa de pesca, é R$35 eu paguei, e ela paga R$15, ela pode usufruir de tudo que tiver aqui. Tem piscina, tem tudo para sua mulher, para sua família vir aproveitar, e você fica pescando tranquilamente, rapaziada. Muito bom, um lugar fantástico, maravilhoso, e a gente está finalizando por aqui, agradecendo a todos aí. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixe seu joinha se curtiu, e um forte abraço a todos, fique com Deus e até a próxima, valeu!